Oi, pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês algumas das coisas que eu comprei de promoção de Valentine's Day do Dollar General de 90% off. E também eu encontrei um dos produtos de 1 centavo, que foi esse molho aqui, Alfredo. E eu encontrei 6 potes, mas eu trouxe só 5, e realmente foi 1 centavo. Com 425 gramas cada dessa marca Bertolli, que é uma marca boa, já comprei outras vezes. Comprei 5 dele, 1 centavo cada um. Esses copinhos aqui era US$ 5, saiu a 50 centavos. Esse de unicórnio. E esse de cachorrinho tem glitter. Esses docinhos aqui era R$ 3,50, saiu a 35 centavos cada um. E mais um rosa. Essas toalhinhas aqui eram US$ 5, é de cozinha, vem duas. A cinza não tem nada, mas a branquinha tem esse caminhãozinho coração. Era US$ 5, saiu a 50 cents. Essas xícaras aqui era US$ 6 originalmente, de 500 ml, e saiu a 60 cents. E tem esse coraçãozinho aqui, tirando o adesivo, aí você consegue escrever com giz branco. E é bem bonitinho, não tem escrito Valentine's Day, então só coração, dá pra usar em qualquer época. Umas sacolinhas de 10 cents, isso aqui, saquinho, essas aqui. Pela presente, tem duas cada. Aí, na segunda loja, a gente pegou uma dessas, as duas sacolinhas. Esse enfeitinho que era 30, 3 dólares, então seria 3 cents. Ele acende aqui. Essa caixa aqui que era 2 dólares e saiu a 20 cents. E essa aqui era 1,50 a 15. Essa aqui que era 1, saiu a 10. Esse negocinho aqui com enfeite de coração, 10 cents também. Esse cortador de cookie saiu a 30 cents. Esses dois. Cada fita dessa saiu a 10 centavos. Esse pacotinho aqui de digicera, 10 centavos também. Tem 4. E mais uma sacolinha dessa. No final, a gente passou no Target pra ver se tinha alguma coisa e eu encontrei duas coisas. Ups! Esse babador aqui da Carter's, que saiu a 50 centavos. Tem escrito bem o primeiro Valentine's Day. Semana que vem. E esse negocinho aqui tava 70% off do Target. Eu comprei mais pela Tabo. E vem também um salame, uma espátulazinha, um queijinho e um molho, e era 17 dólares originalmente, então a moça fez a 5,10. Preferia que fosse 90, mas tudo bem. Vou ver se vou devolver ou não, mas acho que não. Não sei. E é isso. E essas foram as coisas que a gente comprou de promoção do Valentine's Day, de 90%, e as compras de 1 centavo no Dollar General. É isso, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!